Não nesse vídeo, num outro vídeo eu vou falar sobre semana passada eu bati, distraí e bati, ó. Se você olhar tem uma diferença aqui, ó. Vou explicar como é que aconteceu isso daí no próximo vídeo. É isso aí, sabadão, dia 6 de dezembro de 2025. Hoje é dia de dar aquele talento, hein? Hoje eu vou falar sobre a manutenção básica que eu fiz essa semana. Acabei de pegar o carro no mecânico. Ali a troca de óleo e a junta da tampa de válvula. E as duas buchas traseiras do lado direito que estavam nheque-nheque, que estavam incomodando. E aproveitando dessa lavagem aqui, para quem tem 30, é uma dica, né? Porque às vezes você tá com barulho ali e não sabe de onde é. Vamos que vamos. Se inscreve no canal aí, para quem não é inscrito. Vamos alcançar aí uma metinha de uns 100 inscritos aí. Dá essa moralzinha para nós. É isso aí, lavado, enxaguado. Agora eu vou manobrar ele pra gente dar uma secadinha. É isso aí, agora dá aquela secadinha com esse paninho aqui de microfibra. Tirar as possíveis manchas. Quase, hein? É isso aí, pessoal. Acabei de lavar o carro, deixei bonitinho. Por dentro eu só dei um tapinha só. O que acontece? Fiz uma manutenção nesse carro agora. Hoje é dia 6 de 2025, dezembro, né? Troquei aí o óleo, a Cedelco 5W30. Também a junta da tampa de válvula que tava vazando ali, escorrendo óleo. E eu tava com um nheque-nheque na parte traseira, lado direito, que tava incomodando muito, parecendo uma porta velha, sabe? Aí já aproveitei para mexer também. Foi onde deu um pouquinho mais de trabalho, que não onde eu moro aqui na região do interior de São Paulo. Não tinha as buchas, né? E quando veio a bucha veio errada, então o carro ficou 2 dias parado esperando a bucha. Foi a bucha da bandeja. Chama bucha hidráulica e a bucha do... Putz, é que tem um monte de bucha, né? Não dá pra saber qual que é, assim, do seu carro, se você tiver com o mesmo problema. A minha foi a bucha hidráulica, que foi 130, e a bucha da bandeja, que foi 80. E deu bastante trabalho de tirar ela. Aí eu gastei aí uns 650, 700 reais nesse trampinho. Mas ficou bom. Não tá mais fazendo barulho. O barulho que tava acabando com o carro, né? Todo mundo sabia que era eu por causa do barulho. E aí aproveitei, lavei o carro ali. Então segue o canal aí. O que tiver de novidade eu vou postando aí. Às vezes você tá querendo ter um 80 também. Às vezes você gosta do carro assim como eu sonhei. Vai pra cima, mete a cara, arruma um trampo de dia, um trampo de noite, junta uma graninha e vai pra cima. O carro é bom. O meu é manual, né? Manualzinho. Eu bati ele nessa rodovia aqui que eu vou entrar agora. Eu bati, eu vou contar mais detalhes. Tive um prejuizinho, empenou um pouquinho o capu mexendo no celular, então eu recomendo não usar celular. Isso me custou um pouquinho, tive que pagar eu bati num Corolla desses antigos, sabe? Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Mexendo no celular, respondendo mensagem, o trânsito parou, eu nessa velocidade que tava aqui mais ou menos, só escutei a pancada. Mas graças a Deus não foi pior, poderia ter zoado o radiador. Depois eu vou mostrar com mais detalhes aí. E é isso, pessoal, tem carro vlog aí, o i30 é um carrinho bom. Já tô com ele há 1 ano agora, fez 1 ano. E só tive manutenção básica, graças a Deus não teve problema de arrefecimento, essas coisas. Quando eu peguei ele, logo de cara, troquei correia dentada, bomba de água. Troquei um coxinho inferior do câmbio, que tava dando um tranco. E é isso aí. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo aqui, dirigindo aqui, foi assim, ó, o trânsito foi parando, mexendo no celular. Bom, fica de aprendizado, né? É isso aí. E essa é a interna do i30. A multimídia já veio com ela.
Hoje o dia tá bonitão, hein? Tem uns trampos que eu preciso fazer nele ainda. Conforme eu vou fazendo, eu vou passando aqui pra vocês aqui, pra vocês terem uma ideia. As peças são um pouquinho... Algumas peças são caras, outras não, dependendo se você nunca teve um carro. É isso aí, pessoal, tamo junto. Espero que vocês gostem aí do conteúdo aí. Se inscreve no canal, dá um like aí. Se tiver dúvida aí, manda aí. Eu sei que muita gente faz aí vídeo de 30, né? Então, vamos tá fazendo aí também. Eu gosto de carro. Então dá essa moralzinha pra nós aí. Tamo junto, abraço.